aqui, ó, na hora de criar que vai mostrar. Por exemplo, eu quero criar um quadro, aqui ele vai criar em outra, em outro, e aqui em outro. Mas se eu quiser tudo na mesma pasta, eu posso ter a liberdade de criar tudo na mesma pasta de forma livre. Também a gente tem opções aqui, algumas opções. Pode ser selecionadas. A próxima ferramenta são as réguas. Então tem uma régua linear, que eu tenho a opção de criar na layer que eu estou editando, eu posso criar em uma layer separada. Ele criou uma layer aqui, né? Quando eu desmarco aqui, eu seleciono a layer, volta para que eu criei anteriormente. Então essa régua aqui fica acionável na minha caneta. Mas ela, você vê, quando eu passo por cima dela, deixa eu diminuir aqui. Quando eu passo por cima, próxima linha, ele vai seguir o snap da linha. Mas fora, quanto mais próximo, ele vai seguir aqui. Mas eu me distancio, eu fico livre. Agora todas as ferramentas de linha vai funcionando dessa forma. De régua, curva. Marquei aqui edit layer, está criando edit layer. Então tem diversas opções de curvas que eu posso fazer. E eu posso editar com o object. Posso adicionar pontos. Posso excluir pontos. Posso colocar o canto, o ponto com. Deixa eu marcar aqui. Um corner, né? Pontiagudo. E o cut line, que é cortar a linha. Então você tem algumas opções aqui de manipulação. Vou voltar, limpar, tá. Com a object. Aí aqui eu tenho as opções de deletar, mostrar, deletar. Tem algumas opções que você pode manipular aqui. A figure, ele já criou figuras, né? Pode ser quadrados, retangulares ou poligonais. E aí com a caneta eu de novo fora. Eu posso desenhar de boa, mas quando eu me aproximo da linha, eu fico preso ao snap. Se eu não quiser ficar preso ao snap, eu venho aqui, dou um Ctrl U ou venho desmarca aqui o snap. E aí eu posso desenhar de boa em cima da linha. Ah, mão livre. A próxima é a Ruler Pen. Daí a mão livre. Próxima é Special Ruler. Aí dentro da Special Ruler eu tenho a Focus, tenho linhas paralelas.
Quando eu desenho duas linhas ou duas réguas, uma vai ficar em verde, quer dizer que essa não está ativa. Para eu ativar, eu tenho que vir no Object Select, clicar e apertar nesse quadradinho aqui. Ele vai ativar um e vai ativar a outra. Ok? Aí eu tenho a paralelo, curvas paralelas. Aí aqui eu fico preso ao snap, independente da distância. Funciona a mesma coisa também para a paralela. A próxima é múltiplas curvas. E eu também fico preso ao snap dela, independente da distância. Aqui a curva já foi fechando. E também tem comandos aqui que acionam, que a gente pode mexer, né, manipular. A próxima é linha de foco. Então, para criar linha de foco, manualmente. Depois a gente tem a focus curva. Aí a gente vai já trabalhar com curva. E pode ser manipulado também pelo objeto. Eu posso acentuar a curva, eu posso mudar a curva. Próxima é círculos concêntricos. Círculos concêntricos, aí pode ficar circular? Pode, é só você vir aqui. Cadê a Adjust Fixing? Todas as opções aqui. Aí, tá aqui um por um. Eu vou criar daqui a pouco só para vocês verem. Aqui também, dependendo da distância da régua, eu vou sempre desenhar linhas em torno do círculo com snap. Se eu não quiser, é só desmarcar aqui, dar um Ctrl 2 ou desmarcar essa opção de baixo, do meio aqui, que é o que controla essas réguas. Ok? Só fazer com essa, um Fixed Aspect aqui, que ele vai ficar um círculo perfeito. Pode ser manipulado. Eu posso girar e desenhar. E por último, a gente tem o guia, que é as linhas guias, que você pode também puxar direto da régua. Pode ser puxado direto da régua, você pode desenhar e ele vai criar uma camada de guia. Você pode fazer a guia dentro da folha de trabalho, depois só é tirar. A guia também tem snap, se não me engano, mas é só quando você está próximo a ela. Que eu desmarquei.
do meio. Fica mais solto. E aí as réguas ainda tem o guide também separado, que é a mesma coisa. Ok. Tem perspectiva, então eu posso criar pontos de fuga sem precisar vir em layer, ruler frame, creative, perspective ruler. Eu posso criar aqui em três pontos, um, dois ou três pontos de fuga direto. Nessa aqui é manualmente, se eu quiser acrescentar mais um ponto, ele vai vir aqui. E o terceiro ponto de fuga, se eu quiser botar mais um ponto de fuga. Então tem todas as opções de ponto de fuga aqui, porque eu estou adicionando pontos de fuga. Deixa aqui com um. Aí se eu quiser deletar o ponto de fuga, deixa eu voltar. Se eu quiser deletar os pontos de fuga, eu venho aqui delete e clico no ponto, ele já exclui o ponto de fuga. Adicionar guias, de acordo com o ponto. Se tivesse outro ponto aqui, eu posso chegar de perto dele e aí adicionar as guias, deletar a guia. É, fixar o ponto. Quando eu clico aqui no ponto, ele está fixo, ele não vai mais mexer, né? Se eu voltar aqui, acho que é. Não sei se ele vai desfixar. Ele não desfixa, mas ele está fixado aqui. Dá um Ctrl Z aqui para ver. Outro. Aí aqui está solto. Quando está azul, eu posso girar o ponto, mexer no ponto. Posso girar a linha de horizonte. Mas se eu fixar, aí eu já as manipulações já ficam restritas. Você vê que eu não posso mexer aqui, mas eu posso mexer na linha do horizonte, mas ela vai ficar fixa nesse ponto na linha do horizonte. Ele fica no ponto na linha do horizonte. Sim. Aí aqui os botões de acionar ou não, ó, desmarcar. E eu tenho essas opções aqui, ó, no Select Object, esse gradeado para o ponto de fuga. Posso fixar a linha de horizonte, o level. Eu acho que não fixou porque não sei. Mas é fixar a linha de horizonte. Tá solto. O grade eu posso manipular. E eu tenho que infinitizar o ponto de fuga. Deixa eu deletar aqui para vocês verem. Infinitizar. O que não está infinitizando? Acho que tem que ter a linha. Infinitizar o ponto de fuga. Só clicar no ponto de fuga. E se eu preciso de uma distância maior para fazer uma perspectiva, é só dar um infinitizar. Simetria. Então eu tenho aqui simetria de três lados. Então tudo que eu desenhar. Tudo que eu desenhar aqui será replicado nos outros lados. Então eu tenho as opções de ter um lado, de dois lados,
Um lado não, só dois.